Bora aí. Como é que eu vou colocar o lixo? Júnior, tu não vai ficar mais na cadeira não, tá? Sai. A câmera vai ficar aí, provavelmente. Eu vou fechar a única passagem que a gente tem. Mas a gente pode passar por aqui. Cuidado que pra não meu celular não cair nessa merda de água. Aí, por enquanto, gravas. Fechamos a nossa única saída. Todo mundo senta no chão, assim. E tem luz. O que vocês querem mais? Estão gostando? Mas aonde é que a gente vai dormir aqui? No chão. Se aparecer Senta no chão. O sono é assim. Quando tu tava aqui, eu e o Júnior não entrevistou. Não tava tudo limpo. A gente olhou pra aqui, olhou no seu celular. Você não fez isso, Júlia? Aí, pessoal, ó que medrosa. Eu vou colocar no YouTube, viu? Eu vou colocar no YouTube. Você vai ser deletada. Você vai ser deletada pelo YouTube. Você é muito medrosa. Você não copia o meu desafio. E, galera, todo mundo bota aí no comentário um desafio pra Júlia. Que dê muito medo pra ela. Se ela não fizer, o castigo dela vai ser demitida do YouTube. Esse vai ser o castigo. E aí, Júlia, vai sentar no chão ou não? Se sentar no chão, vai ficar sem o desafio? Poxa, ó, eu e o Júlia tô sentado no chão. Vê se acontece alguma coisa. Sentar, não se ajoelhar. Se tu quer se ajoelhar, vai se ajoelhar no milho. Não é pra se acocorar. Isso aí não é acocoramento, mas senta como é, gente. Tá bom, tá tudo bem. Pessoal, não precisa mais comentar os desafios, mas se quiser comentar, pode comentar. Agora todo mundo fazer silêncio e vamos dormir. 5 horas depois. Ai, eu queria... Ainda tá de noite. Tem gente vindo. Deixa eu ver aqui. Eita, pega. Eita, pega. Eita, pega. Faz silêncio. Deixa eu fazer silêncio. Ô, mano, vou descobrir a gente. Oi, mano. Vamos fazer um desafio pra você. Que seja muito mais difícil do que o de Júlia. Escorpião. Ninguém se assustou. Tem água? Não, não tem água. Calma aí. Agora, pessoal, hoje vai ser muito... Tem gente vindo, você vai ver. Bom, a gente vai dormir aqui até amanhã, tá? Será que vai ser possível? O primeiro ser humano a sentar aqui. Por enquanto faço, pode fazer sombra, viu? Mas a gente pode brincar. Aonde? Por enquanto aqui. Pode. Tem dedinho. Peraí, eu posso pegar brinquedos de vocês e trazer aqui. Não, Sem mas... Aí eles vão perceber, sem ninguém ver, tá? Mas quando for a hora de recolher, aí não vai demorar. Eu só vou trazer um brinquedinho de Júlia e um brinquedinho de Júlia. Tá dando só. Pode fazer massagem? Vai. Aí eu comprei uma Mega Long Surprise. Fazer massagem e comprei duas Mega Long Surprise. Poxa! Ei! Silêncio! Pega, Júlia.
brincar de comidinha. Porque eu sei que uma hora tu vai querer. Aí eu trouxe um dos meus brinquedos pra Júlia poder brincar de carrinho. Poxa, nossa. Pronto, galera. É, bichinho. Essa saída daqui não pode sair por ela. Só por ali. Ah, vocês estão gostando? Vamos. Mas só se a formiga não picar que nem Júnior fez. É porque Júnior é pequenininho e ele sente muita dor porque ele é magro. Essas formiguinhas não faz nada. É porque ele... Então por que a gente tem tanto medo assim dela? E se vir um besouro pra cá? Não tem como. Se vir um besouro, pulamos todos na piscina. Assim. Até as massinhas junto. Agora faz silêncio, senão o besouro vai chegar, mano. Aí eu taco a cadeira nele. Com meu celular desvia. junto. Esse besouro, se bater em alguma coisa, ele já morre. Sabia? A vovó chuta essa parte. Se tu fica assim, aí todo mundo vai achar a gente. O Júlia senta. Pessoal, vamos fazer mais um desafio pra Júlia. Escrevam aí nos comentários. Dessa vez, escrevam nos comentários. Eu tô aqui faz quantos minutos? Deixa eu ver aqui. Eita, pega. Nossa, esse vídeo demorou muito, tá? Dá pra dar. Ai, Por quê? é porque eu quero brincar. Brinca aí. Tu pode Mas eu brincar não com a gente. posso sujar minha massa. Tu tem a tua mesinha. Ó, isso daqui, ó, é só a gente... Pronto, porque isso daí é limpo. Essa coisa é novo. É totalmente limpo. Ó, aquele canto dali, ó. E essa coisinha verde é limpo. Tu pode usar ele. Ou a tua própria mesinha e usar esse tipo daí e fazer pratinhos pra gente, tipo, brincadeirinha, sabe? E eu já trouxe as coisinhas de Júnior. Se tu quiser, tu pode pegar um daqueles coisinhas dali de Júnior. Ó, minha mão. Tia Kelly me viu, sabia? Mas ela não sabe pra onde eu fui. Ai, e tá aparecendo luz assim, ó. Então, caso alguém vir, vocês levantam as mãos assim pra tampar. Caso alguém vir. Eu só tô vendo a sombra de Júlia ali na parede, carregando. Ai, ai. Parece um milkshake. Verdade. Vai, Júlia, faz ali, coisa. Eu tô com fome. Só o Júnior pra faltar, mano. Só fala de comida e ele come e estraga. É verdade. Aí depois ele vai estragar. Não vou comer nada. Só Aí, porque a gente disse. A gente vai comer daqui a pouco. A gente vai ficar aqui mais... ...40 minutos. Vai que eu quero sair daqui pra brincar. O Júlia tá muito medrosa. Vou mandar fazer um monte de desafio pra você agora. Pessoal, comenta um monte de desafio pra essa medrosa. Tem medo de ficar... Tem medo de ficar aqui embaixo? Tem teto. Que besouro vai vir aqui? Um besouro de ferrão, pessoal, que ela tá falando. Tá vindo em cima do meu telhado aí. Mano, esse vídeo é pior do que o do Lucas Neto. Mas o Lucas Neto é bom, o Felipe Neto também é muito bom. Aí, o pente que é muito ruim.
Não, o autêntico é bom. É o meu YouTube favorito, menino. O YouTube favorito é menino, todo mundo sabe. Júlia Menigão, que eu gosto muito também. Eu também. Mano, esse desenho que tá na roupa de Júlia parece que ela mesma fez. Não foi? A Márcia caiu. Caiu onde? Ai, ela achou a gente. Ela achou. Agora. Cadê tua massinha, Júlia? Agora já tá. Água. Eu tava ali. Conversando um pouquinho com vocês. Eu vou continuar aqui. Cadê as meninas chegaram? Ah, hoje é quarta-feira. A luz acabou. Tá certo. Amanhã de manhã eu passo aí, viu? Tem tinta minha? Ah, então eu quero, gente. Cadê teu patinho, Júlia? Aí ele botou no canto. Tia Kelly, todas essas vezes a gente tava Olha ali. aqui a sua sandália, rapaz, tia Kelly. Não, aquele da Leão de Evaristo Wesley, sua sandália tá aqui.